O Digo faz bastante tempo que ele é o centro das atenções, mas agora eu sinto que cada movimento que ele faz, ele é dissecado. Cada palavra é analisada, até mesmo se tiver algum emoji. Eu fico imaginando o peso disso em um criador de conteúdo que a ideia era totalmente despretensiosa inicial, sabe, da opinião dele na internet. E aí, em vez de ser o Digo que a gente conhecia, falando o que pensava, sabe, com vídeos diferentes, tendo liberdade, eu sinto que ele começou a se retrair com o tempo, talvez até mesmo não gostar do conteúdo que ele estava criando. O trabalho vira obrigação, isso é bem normal, só que ainda tem a obrigação das pessoas quererem ouvir a tua opinião. Às vezes, opinião que tu não quer dar. Mas então me veio uma pergunta na mente, até onde que o Digo poderia ir sem perder a própria essência? Até onde que ele consegue continuar nessa onda aí sem se afogar? Ele era aquele cara que tinha um canal de opinião, que mesmo falando sobre muitas polêmicas, porque isso aí é muito natural, vários vídeos iam pra outro lado. Até um lado mais pessoal, o hate ao Minecraft Guerra, a evolução da desconfiança. Música brasileira é um lixo, onde ele fala, é lógico, justamente o oposto a isso. É claro que de vez em quando apareciam puts de paz, o que sinceramente era uma coisa muito boa de se assistir, porque a vida é assim mesmo. Às vezes a gente tá querendo pensar em algo profundo, de vez em quando a gente tá nostálgico, e às vezes a gente só quer ver o circo pegar fogo mesmo. Mas com o tempo os puts se tornaram mais frequentes, praticamente um vídeo sim, um vídeo não ali, e os vídeos mais especiais se tornaram um puts raluca. O que eu que tava meio de fora, sabe, gostei de acompanhar tudo, até que depois saturou, é claro. Mas onde eu quero chegar vocês já sabem, o Digo na cabeça das pessoas agora, ele sumiu. Todo mundo tá falando como tem tantas polêmicas acontecendo e como ele não comentou mais sobre nada. Como realmente o justiceiro que dá a última cartada não tá aparecendo pra triunfar. O Digo é visto bastante como talvez até um novo Orochinho em relação a destruidor de canais, sabe? É bem bobo isso, mas é a realidade. Porque querendo ou não, é o que acontece. Ou é o que as pessoas interpretam de uma pessoa que simplesmente tá ali, cara, fazendo um vídeo, falando sobre alguém, sabe, fazendo algo. Algo que me faz pensar bastante, como sempre, é o Putz Dave Jones. Tem muita gente que vê esse vídeo do Digo e pensa que ele tá fazendo um bullying tremendo com o Dave porque ele é ruim em jogos e sei lá o que. E se tu for comparar, por exemplo, ah, o Digo já fez um putzinho, um putz HBO, um putz Fran, que sem dúvidas essas outras pessoas tinham motivos muito maiores pra serem canceladas na internet. Um cara que era, no mínimo, super estranho com adolescentes, outro que queria destruir a imagem de um youtuber de graça, e sei lá, uma mãe desesperada por dinheiro. Mas quando que o Digo se tornou essa pessoa que não pode comentar sobre o que ele quer, por conta da própria relevância? Se ele faz um vídeo reclamando do Dave Jones, que o Dave tava ali sendo um arrogante absurdo, que ele mentia pra ter autoridade a todo momento e quando foi questionado até mesmo bania as pessoas. Pô, mano, é um vídeo bem feito, sabe? É uma opinião embasada. E qualquer pessoa que juntando todos esses fatos aí vai concordar, ou pelo menos pode ter a possibilidade de ter essa opinião. Que sim, o Dave Jones estava sendo babaca e olha, cara, depois do vídeo ele realmente mudou. Ele faz piada hoje em dia e tal, que legal. É claro, ele não era um Zee, não era um cara da HBO que pegou a imagem do Koi pra destruir de graça. Mas ele era uma pessoa pública que tava fazendo besteira e que outras pessoas podiam muito bem comentar sobre ele. Em que momento chegou o ponto presente onde o Digo não pode falar mais sobre nada? Senão ele vai começar uma nova guerra na internet. Foi por isso, cara, que o Digo mudou. Ele ter sumido e, na verdade, até mesmo ter criado um novo canal, sabe? Será que foi a única alternativa? Um jeito dele poder voltar a fazer vídeos primeiramente sem ser tão cobrado e também, sabe, sem destruir ninguém? Voltar a ser ele mesmo dentro das limitações possíveis. Antes da gente ir mais a fundo, pessoal, eu preciso mostrar pra vocês o patrocinador Blaze. Lembrando os avisos que são muito óbvios, mas é muito importante eu falar que tu não vai ficar rico na Blaze, cara. O objetivo da minha publi aqui é realmente pra te entrar e se divertir, tá bom? Sendo maior de idade. Tem que jogar com muita responsabilidade, nada de colocar o dinheiro da tua janta ou do teu aluguel. Aqui dentro tem vários jogos que vocês vão curtir. O melhor de tudo é que tu não precisa depositar horrores assim de dinheiro pra jogar. Na verdade, com R$1 no Pix, tu já pode depositar e depois, se der bom, pode sacar pelo Pix também. Eu acho que eu já falei que meu jogo favorito é o Mines e hoje eu vou mostrar ele pra vocês. É como se fosse assim um campo minado pra adultos. Tu escolhe quantas bombas que vão ter nesses quadrados aqui e cada diamante que teu contrato vai multiplicando. Mas se tu achar uma bomba, tu perde. Eu comecei com 1.200, coloquei só duas bombas e R$350. O primeiro diamante que eu encontrei multiplicou pra 335, depois 387, 400 e alguma coisa e, pois é, uma bomba. Perdi não só o que eu coloquei, mas também o que já tava lucrando. Aumentei então pra 450 a aposta e eu fui atrás se recuperar. 1, 2, 3 diamantes, 4, 5 e 6. Eu já tava com medo de perder porque os 450 já estavam chegando em quase 900. Mas eu fui atrás de mais 2 diamantes e retirei e multipliquei por 2. Joguei mais uma vez, essa vez aí super confiante, cara, e achei um monte de diamante. Multipliquei por quase 13 e fiquei com 2k. Ganhei, obviamente, tô saindo, né, cara, não sou bobo, tenho que jogar com muita responsabilidade. Usando meu código UTOPIA, vocês ganham um monte de benefícios, então não se esqueçam, tá bom? Joga com responsabilidade e use meu link aí, tá? Descrição.
O primeiro vídeo desse novo canal aí foi justamente, na verdade, algo que comprova isso. Foi um vídeo de treta respondendo a Yasmin. Eu nunca esperaria mesmo eles fazendo um vídeo contra o outro, cara. Eu me lembrei daquele vídeo lá do Digo de anos atrás, dele defendendo a Yasmin das armas no Twitter e tal. Mas eu nem quis comentar sobre essas tretas dos dois, sabe? Porque, sinceramente, eu gosto muito deles mesmo. E eu comentar significa escolher um lado. Daí eu nem tava afim de ficar vendo os vídeos, sabe, tão longos, cara, sobre coisas que já aconteceram, então sei lá. Mas sim, o Digo respondeu a Yasmin e foi nesse canal novo. Eu fico imaginando o problema que seria se o Digo tivesse respondido no canal principal. É um assunto que certamente pegaria mais de 1 milhão de views no mínimo. Na verdade, muito mais mesmo, porque no secundário pegou quase isso. Então, de novo, como alguém que tem tanta influência, o trabalho do cara é dar opinião, não vai conseguir se afogar na própria influência. Porque, olha só, pegando meus últimos vídeos aqui, por exemplo, eu fiz um vídeo sobre a retrospectiva do Castanhari, quando estavam cancelando o Castanhari e tudo mais, e eu acho, por exemplo, que seria super normal tu conversar com teus amigos sobre o que aconteceu, sobre toda a polêmica, sabe? Tipo, ah, mano, tu viu lá as polêmicas que deu, o pessoal falando mal e tal. É um assunto natural, eu acho, pra várias pessoas darem a sua opinião. Algumas pessoas acham uma bobeira absurda e outras ficam muito putas da vida, mas sim, é um assunto comentável. Mas digamos então que se o Digo fala sobre isso, cara, eu tenho certeza absoluta que muitas pessoas não iriam gostar. Ah, que é um assunto desnecessário, que não é tão importante assim, que tá querendo cancelar o Castanhari de graça. É algo que, querendo ou não, em algum momento eu penso pelo menos que isso aí vai gerar problema pro Digo, quem sabe até mesmo um cancelamento. Porque ele tem que pensar em cada palavra que ele tá falando, sabe, sempre pisando em ovos. Porque vão usar qualquer coisa contra ele. Ah, Digo, tu tá fazendo vídeo sobre esse criador de conteúdo pequeno que não tem como se defender, ele vai ser massacrado. E realmente, se o criador de conteúdo pequeno ali faz algo que o Digo tem vontade de comentar sobre, porque até mesmo é o trabalho dele, ele vai pensar um zilhão de vezes antes de fazer um vídeo, por conta de todas as consequências, muito efeito borboleta. E no fim, eu acho que ele simplesmente vai escolher não fazer o vídeo, tanto pro bem dele, sério mesmo, como pro de outra pessoa. Até mesmo se for um criador grande, sabe, criar uma inimizade, esperar também vídeo-resposta e toda essa função que também corrói muito emocional. Mas ele não parou esse canal novo no primeiro vídeo, ele meio que criou assim um canal de react que é um pouco diferente, que pelo menos na minha visão faz ele ser a pessoa que ele era um pouquinho, sabe, antigamente, que é no caso ele mesmo, ou o mais próximo possível, que pelo menos eu acho que ele não podia mais ser, sabe, no canal principal. E mesmo assim, eu tenho certeza que nesse canal ele ainda deve ter um cuidado muito redobrado com as coisas que ele fala, justamente porque é assim, sabe? Mas eu sinto que o Digo tá muito mais livre, mais feliz, cara, e o melhor de tudo, criando conteúdo que todo mundo sabe que esse era o sonho dele desde criança, e que certamente continua ali no coração dele. Isso tudo é tão interessante porque quando a gente tem um canal pequeno de opinião, a gente pensa, tá bom, nosso canal vai crescer, as pessoas vão poder nos ouvir, a gente vai dar a nossa opinião, sabe? Mas é como se a liberdade de expressão fosse limitada pela própria influência. E é doideira como isso pode mudar uma pessoa. Como é que ele pode encontrar, assim, um meio termo, sabe, entre ser autêntico e não se afogar nisso? É como se fosse um jogo de equilíbrio constante, onde qualquer movimento em falso pode ser fatal. O Gulat, por exemplo, ele consegue muito bem fazer isso porque ele é mais isentão. Ele mesmo fala que é um canal de comentário, sabe, que é um lance um pouquinho diferente. E eu até mesmo penso que o Digo, com o tempo, vai mudar o conteúdo dele. Talvez focar do jeito que era antigamente, sabe, com vídeo mais sobre coisas e pensamentos e não só pessoas. Porque lidar com pessoas, mano, é muito complicado. Tipo, os meus vídeos até que pegam bastante visualizações, sabe? Tem vídeos que viralizam. Eu sou muito feliz mesmo com meus números e meus resultados. Com a minha comunidade, as pessoas que me assistem e até eu mesmo, cara, eu me sinto muito limitado em vários fatores. Porque sempre tem muitos olhos julgando a gente. Se eu faço um vídeo, por exemplo, rápido demais, de um caso que saiu ontem e eu postei hoje, tem gente que fala que eu tô fazendo um vídeo rápido pra rushar e ter atenção, conseguir dinheiro. Se eu demoro 5 dias e faço um vídeo mais produzido, eu tô só revivendo um caso pra gerar atenção, porque tudo na internet acontece muito rápido. É claro que não tem como a gente agradar todo mundo. E querendo ou não, isso é algo que a gente procurou sarna pra se coçar. O Digo é vítima da própria influência dele e ele não pode fazer nada pra mudar. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, se inscreve no canal, tá bom? Enfim, até o próximo e tchau!